Salvador Fest, minha gente, me desculpe, mas não pode faltar essa banda de forma alguma. Teve um ano só, que foi por causa do DVD, a gente entende, mas depois não libera mais. É verdade, a gente... A Harmonia faz parte dos 10 anos, né, do Salvador Fest. Eu acho que talvez a gente seja uma das bandas que não teve quase interrupção, praticamente, desses 10 anos. E a gente fica super honrado por isso, você sabe. Essa festa é uma festa enorme. Eu faço questão, assim, de parabenizar o Marcelo. Mandei um WhatsApp pra ele ontem, falei, Marcelo, pô, parabéns. Mas... Tem que ter peito, né, Xande, pra fazer um evento desse? E você sabe como eu chamo ele? De corajoso. Eu digo assim, parabéns pela coragem. Você, mais uma vez, arrasou. Você e quem compõe aí essa equipe que faz o Salvador Fest acontecer. Com certeza, hoje é uma das maiores festas do país e do mundo, pelo número de gente que recebe. E pela... E eu acho que agora, pela integração, né, de todas as classes... que a gente sabe que tem gente da classe A, B, C, D, até Z, e é uma festa extremamente gostosa, dinâmica, dançante, com muita música, é para o povo realmente se divertir. Eu fico feliz do Harmonia fazer parte disso há tantos anos. Evento que esse ano está mesclando, né, já há alguns anos, mas esse ano principalmente, né, vários gêneros musicais. Mas a essência dele continua sendo o pagode, a base dele é o pagode. Continua sendo o pagode. É um evento extremamente popular, né? E é muito legal. Eu acho que a gente sempre espera o Salvador Fest, todo mundo sempre espera o Salvador Fest, porque tá aí a resposta do público. Eu já vi um videozinho aqui do que está acontecendo lá e eu tô já adrenalizado aqui, começando a adrenalizar para subir daqui a pouco e encarar essa turma mais um ano. Sempre bom bater esse papo com esse cara. Sou fã da Harmonia do Samba aí, ó. Salvador Fest 10 anos. Quem é? Harmonia, se liga no pico. Pra cima, pra cima! Pode te seguir, se gritar, tá bem lá te viver. No cachimbo, se te balada, do GQT. Vai pro parceiro, se te balada, tem princesa. Todo axé aqui, vai começar agora. Os timbaleiros de plantão estão preparados. A volta da timbalada aqui, em um evento que eu sei que você comanda. Eu tô ótimo. Você nessa expectativa. Pô, tá linda demais. Tremendo aqui, as pernas, porque enfrentar esse público aí, eu que já sou acostumado. Isso, né, quer falar, você já é acostumado num carnaval de Salvador e tudo? Mas é uma energia diferente, é cada diferente, show, né? É energia diferente. Você sabe muito bem disso, que você lida também. Vamos girar! Girar! Como cresceu o evento? Eu sou suspeito em falar. Eu sou suspeito em falar, até mesmo porque é nosso, né? É um evento nosso. Deixou de ser uma festa simples e tornou-se um festival. Por que festival? Não só as bandas de pagode baiana, mas sim timbalada, Ivete Sangalo, Avião de Forró, outros gêneros, né, que fazem parte desse grande evento. E a gente só tem que agradecer ao povo que vem em peso. Né? A nossa nação timbaleira também, enfim, todo mundo, a você que manda ali, essa ó, mensagem. Olha o camarote VIP ali, ó. Camarote VIP ali. Essa balada mora no coração de todo mundo. É por aí, ó. É por isso que eu gosto desse festival, né, dessa festa, porque a gente encontra amigos, encontra você, né, que é um cara que nos atende já há muitos anos, irmão, timbaleiro, e enfim, eu fico muito feliz, carinho de todos aí. Léo Santana, se liga no
Ah, depois do shopping lá, que parou, né? O shopping da Bahia, naquele dia, foi realmente impressionante. Hoje aqui o show realmente foi tudo que você esperava, Léo. E um pouco mais, Ave Maria. Só agradecer a Deus, aos meus fãs, a todos os meus amigos, admiradores que consomem o meu trabalho, que admira. Eu estou muito feliz, de verdade. Né? Acho que cinco ou seis anos eu venho participando do Salvador Fest, desde quando entrei no Parangolé, desde 2009. Isso. Daqui para cá tem bastante tempo, então venho participando de todas as edições. Agradeço a Salvador Produções, da qual eu faço parte. Parabéns também pelo evento. A cada ano vem se superando, se inovando. Isso faz com que seja esse sucesso todo aí. Estou muito feliz. Obrigado a vocês do PIDA também, que estão sempre com a gente. Aqui, Leozinho, né? Ribeirinho Mar, comer a banana. E ele não vai cortar. Ele não pode cortar isso, viu, Mar? Não, né, Léo? Não pode. Deixa no ar. Isso. Léo, e a música nova também, Na Boca do Povo, né? Você me mostrou agora aqui uma imagem aérea linda do seu show, né? Sensacional. Pois é, foi o momento mais... Claro que, como eu falei, cada momento do show é especial. Mas o momento da música nova foi o ápice, assim, sacou? Tipo, não é uma música pra sair do chão, é uma música pra você cantar de verdade, fechar os olhos e... Se eu te trair, caramba, e foi isso mesmo. As mãos pra cima, fiz vários vídeos, em breve vocês vão estar curtindo. Quer dizer, o Pita filmou aqui, claro. Então, tô muito feliz com a aceitação de mais uma música nova. A Habana foi a primeira música do show, o povo cantando toda do início ao fim. Isso me deixa muito feliz e me dá mais forças para que eu continue trabalhando e fazendo músicas assim, de boa qualidade, divertidas, alegres, dançantes, enfim. Estou muito feliz, de verdade. Mas antes de acabar, tem que dar os parabéns a um amigo nosso, né? Produtor seu que tá ali. Vem cá, Sandrão. Sandrão fazendo aniversário hoje. Parabéns, meu irmão. Tudo de bom, você merece, viu? Eu vou comer seu bolo. Eita, parabéns, Sandrão. Você que vai encerrar hoje, Sandrão. Se liga onde? Maria, se liga no PIDA. E não? Se liga no PIDA, tamo junto. Fui, Salvador Fest 2015. Encerrando agora, Aviões de Forró, espetáculo de Chocoeira. Muito bom. Muito bom. Primeira vez, Léo, que a gente está aqui. E a gente está aqui nessa alegria enorme, vendo essa multidão, com tantos amigos, você aqui fazendo essa cobertura incrível nesse programa que eu amo. E aí, como é que você tá? Esse coração? Ah, o coração tá bem, tá, né? Lindo? Tá lindo. Levando a vida? Oh, beleza. Conte uma coisa, você é uma pessoa consumista? Sou. Sou, já fui mais, agora sou menos, mas já fui bem consumista. Mas é o quê? Mais vestido, mais maquiagem, mais sapatos? Mais tudo. Bolsa, óculos, roupa. Hoje eu não compro tanto. Assim, eu ganho muito, né? Esse lance de pô, achar que eu sou blogueira, aí chega arruma lá em casa de coisa. Mas assim, eu gosto. Gosto de estar bem, de me vestir bem, de ter coisa boa. Eu gosto. Atenção, minha Bahia! Os dois pra cima, pra cima! Pra lá, pra cá, pra lá! E melhor! A mãozinha,
Agora dá uma voltinha, um espetáculo. É avião de forró, minha esse gente. Esse vestido foi exclusivo pra cá. Pro Salvador Fest? Já que é a maior festa de camisa colorida do mundo, vamos colocar um vestido colorido. Eu vim colorida. A gente está vivendo um momento de crise muito grande no país. Queria que você falasse um pouquinho da importância de ter um evento desse na Bahia, assim, representando todas as comunidades, todos os gêneros. Poxa, Léo, fico feliz. Essa festa que já comemora 10 anos, que todo mundo conhece, acho que a gente nunca viveu um momento tão crítico, né? Com tantas greves, tanta coisa ruim acontecendo, as pessoas só mostram o que é ruim. E poucas pessoas se preocupam com o lazer, se preocupam com o bem-estar. E a festa está aí, né? Reunindo várias tribos. Tem forró, tem axé, vai ter sertanejo. Justamente pela primeira vez. Pois é, tem tanta coisa, essa diversidade, a gente mostra o quanto a nossa música é rica, né? E quanto o povo precisa e merece se divertir. Em meio a tantas coisas que estão acontecendo, eu acho que isso até desapila um pouco, né? Ó, essa aqui é uma paixão nacional. Te amo, viu? Te amo também. Vai estar com a gente dia 17. Dia 17 aniversário? É. Não tô. Eu queria dia 11 pro lançamento. Poxa, a gente conversa, né? Tá pronto. Se liga onde? No Pida. No Pida é diferente. No Pida é mais, ó. Gostoso. É o que? Tá tudo preparado. Vai chegar lá em cima. Quem quiser vir comigo, eu vi. Motores não para. Operário não para. Vamos não para. Atenção, Salvador Fest. Tem aquela história que diz que quando o copo está vazio, o coração está cheio. O coração está cheio. Cheio de o amor. O coração está preenchido. Claro, sempre. Cadê o beijinho? Delícia, sai. Eu sou o quê? Você é gostoso. Isso aí, né? A voz do povo. Arrasou, arrasou. A voz de Deus. Arrasou. Menina, sua sobrancelha, hein? Bem delineada, gostei. Aqui é o camarote open bar. Mas aqui eu senti que você ficou com a preguiça de ir no bar. Porra, aí você já encheu um balde de cerveja pra ficar no cômodo. Daquele jeito. Ó, você me parou aqui no meio dessa confusão toda. Você me garantiu que ia me dar uma entrevista que ia parar o ano. Positivo. Ou para, ou você vai ficar numa situação difícil. Positivo. Bora lá, pare agora. Sinceramente, eu tô na melhor festa do ano. Onde só tem mulheres bonitas. Pessoas lindas. Empina, empina. Agora vira, vira mesmo. Sai. Porque você é dessas. Eu sou dessa. Você veio pra fazer bonito. Ela quase quebra o queixo. Apa! Você me dá um minuto? Fica aqui. Venha cá, minha filha. Venha cá, venha. Seu look laque tá chamando a atenção de todo mundo. Obrigado. Parabéns, doutor. É tinta ou papel crepom? Ritmo! É ritmo de festa. Menina, eu vou te dizer. O apertadinho chegou. Se liga. Lupida. Adilson tá ali, ó. Adilson. Vem cá, Adilson. Adilson. Ô, Adilson. Adilson. Ô, Adilson. O pessoal tá te procurando. Adilson aqui, ó. Um abraço nele. É isso aí, galera. Aqui no Pida é tudo diferente. É mais gostoso. Se liga no Pida. Delícia.